Opa, você que está procurando aí um lugar, né, para um pesque-pague, um lugar para você passar um final de semana, aí está, né, pesque-pague aqui de Itariri, na entrada de Itariri, um belo pesque-pague. Muito motivado, né? Quatro tanques de pesca. Quatro belíssimos tanques de pesca. Local limpo, bem tratado. O Paulo tá aí, né? Dando aquele grau aí no pesque-pague aí para você chegar e se sentir em casa, né? Praticamente em casa. Nós estávamos aí procurando um local para passar um final de semana e fomos em busca de um pesque-pague e, por incrível que pareça, chegamos aí. Chegamos nesse belo pesque-pague aí. Esse pesque-pague que fica na entrada de Itariri, logo que você chegar na cidade de Itariri, antes de você entrar na cidade. Você que está vindo de Santos para Juquiá, né? Antes de você entrar na cidade, do teu lado mesmo, você vai ver a entrada que dá acesso a esse belíssimo paraíso aí em Itariri, né? Belíssimo local aí para você fazer sua festa, seu aniversário aí, vocês acabaram de ver, né? Esse tanque aí extraordinário. Muito bom. Aí acho que uns mais de 1.000 metros quadrados aí de água aí para você pescar o dia inteiro, né? Bebidas aí à vontade, você pode usar de um belíssimo bar que dispõe o pesque-pague, uma belíssima cozinha. E a piscina aí, ó. E você aqui, ó, você paga apenas R$ 15 por pessoa. Por pessoa, R$ 15. E você desfruta de tudo que tem nesse pesque-pague aqui. Eu quero falar fazenda, porque sabe a fazenda aí, né, que tem tanto sucesso aí na televisão? É comparável com a fazenda, viu? Aqui você tem animais aí. Para você ver, seus filhos verem, né? Tem local para fazer churrasco. Olha, excepcional, tá? Vários quiosques, né? Pequenos quiosques para você se alojar aí, para fazer um churrasco. Você pode levar sua carne aí, assar, né? Você tem que, é lógico, consumir a bebida aí do Paulo, né? Uma cozinha ótima aí, o pessoal tratou a gente muito bem. Passamos um belo domingo, rapaz. Muito bom, viu? Muito bom. Eu acho que nós vamos voltar de novo com certeza. Né? Para vocês terem uma ideia, aqui de cima, onde a gente está agora. Tem uma belíssima visão aí de toda a fazenda aí, né? Espetacular, viu? Muito bom. Pesque-pague é isso aí. Tem que ser assim, um local bem tratado, limpo, onde você pode ficar bem à vontade. Veja só que belíssima visão que você tem aí.